Bom, gente, e é isso. Um cabelo lindo pra vocês. Irem pra uma festa, pra um casamento, é um charme esse cabelo. Não tenho o que falar. Só fiz uma maquiagem pra não ficar tão ruim. E joias, semi-joias da Jafolhados. Eu vou deixar o link aqui embaixo e você tem 15% na primeira compra. Certo, gente? Um beijo pra todo mundo. Se inscreva aqui em cima no canal. Favorite este vídeo aqui embaixo e dê um gostei aqui embaixo também. Penteado fácil e que deixa você maravilhosa. Um beijo, tchau!